Senhor diretor Fifi, vem brincar com a gente. Olivia. É, diretor Fifi, o que lhe traz aqui? Um pepino, dona Olivia. Um pepino! Pepino! Mão no pé, mão na mão, mão na testa, mão no chão. Mas que tipo de pepino, Fifi? Sabe o que é, dona Olivia? É que sexta-feira eu não viajo mais. Sexta-feira eu não viajo mais. Ficar com o maluco do banco de trás. O maluco se levantou, dizendo que o maluco era o cobrador. O cobrador me deu uma pista, dizendo que o maluco era o motorista. O motorista deu uma de ré, dizendo que o maluco tem que ficar de pé. Para, gente! Para! Boa ideia! Yeah.
cantinho bonito do seu coração. Vamos pro pátio, galera! Mm-hmm.